Olha só, a ACIRP, que é a Associação Comercial de Rio Preto, inaugurou ontem a decoração de Natal no prédio que fica ali na região central de Rio Preto. É uma iluminação tradicional na cidade, as luzes que enfeitam ali a arquitetura de 1920, exatamente, sempre encantam nesta época mágica que é o Natal e a gente começa a ficar ainda mais no clima. Ontem o Yuri Macri participou com a gente no SP Eco, falando, mostrando inclusive a banda tocando, né, músicas típicas do Natal e a gente estava muito ansioso para ver essa iluminação e ela de fato tá linda, veja só. O prédio da ACIRP foi construído na década de 20. Tradicionalmente, o ponto entre as ruas Silva Jardim e Voluntários de São Paulo ganha essa cara iluminada em todo fim de ano, ressaltando a arquitetura daquela época. A cerimônia de inauguração das mais de 30 mil lâmpadas de LED reuniu desde o Papai Noel a uma banda com músicas tradicionais do período. A ACIRP há muitos anos tem a tradição de acender as suas luzes de Natal para marcar o início do horário especial do comércio. Todos os anos a gente traz uma arquiteta para poder desenhar um modelo diferente para o nosso prédio. Quem estava presente na plateia não negava que a energia natalina é real e afetiva. É uma época de comemoração mesmo, né? Depois de tantos anos aí que a gente passou, né, com medo, ficando em casa, trancafiado, agora a gente tem que comemorar. Tive uma bebê na pandemia, é o primeiro Natal que ela está aproveitando, então tá aqui. Além da inauguração da decoração de Natal, a ACIRP pensou em ações específicas para o calçadão de Rio Preto. Do dia 17 ao dia 23, a Praça Rui Barbosa receberá ações culturais. A entidade busca promover o comércio local e as vendas. Drica Sanches, responsável pelo setor de economia criativa, explica que todo um cronograma já foi estipulado. A ACIRP vai fazer uma programação bem bacana lá na região central, no palco da Praça Rio Barbosa. Tem programação a partir do dia 17 e vai até o dia 23. No sábado a programação é a partir das 10 e durante a semana sempre a partir das 19 horas. E além da programação do palco, né, com música, teatro, dança, a gente também vai ter uma programação da nossa parada de Natal ACIRP, que vai acontecer por todo o calçadão, por toda a área central, também nos horários que eu comuniquei agora no início. A decoração foi assinada por uma arquiteta. O prefeito Edinho Araújo também participou da cerimônia. Esse prédio é um prédio histórico, está fazendo 102 anos. E é toda uma característica marcante, né, das construções. E com esse detalhe da decoração feita por especialistas, isso fica mais evidente. Toda essa ação da associação justamente para estimular o comércio local e que as pessoas venham gastar essas parcelas do 13º, estimular mesmo a venda aqui no nosso comércio. Para dar o clima de Natal, para as pessoas de Rio Preto consumirem aqui no nosso comércio, mas também da região, para que venham até Rio Preto ver as atrações culturais, a iluminação de Natal, sentir esse clima de Natal, que é isso que faz o comércio ser a melhor data, né? Natal é a melhor data do comércio. E realmente ficou muito bonito. Ontem, quando eu saí do SP, eu passei por lá, né, ali naquela região central, já aproveitei para parar, comer um cachorro quente também. Essa movimentação que o centro merece. O centro está cada vez mais vivo, mais bonito, não só naquele horário comercial, agora em horário especial, que a gente tem essas atrações, muitas outras começarão a ser mostradas também, e a própria iniciativa individual. Alguns comerciantes têm feito decorações também, talvez um pouco mais tímidas, mas destacam, né, e realçam esse clima tão gostoso que é o Natal, e ele está cada vez mais próximo da gente. Que bom, que bom. Você que é da região, venha para São José do Rio Preto, você vai gostar demais. Sem contar que a gente tem um comércio muito forte. A gente encontra de um tudo, como o pessoal fala, né? Aqui na região central. E a gente tem várias regiões fortes. Não aquela só que fica no calçadão, mas a gente tem um comércio forte também na região norte, em outras regiões. Então, onde você passa por Rio Preto, você tem uma área comercial com muitos atrativos. É uma cidade que cresce cada vez mais e o comércio tem acompanhado. Que bom, que bom. Parabéns pela iluminação aí da ACIRP, tá?